make me lose my mind. Up in here, up in here. Piscinas. A gente não precisa caminhar muito dentro do resort. Essa é a piscina do nosso resort Ocean Blue. Sensacional, hein? Três bares com bebida liberada. Champanhe, uísque, cerveja, tudo que a gente tem direito. Vamos curtir. Água fresca, queimado, mas vale a pena. Olha aí, ilha de Saona. Olha esse mar, olha essa água. Foi gravado Piratas do Caribe. Sensacional. Olha as embarcações que nós vamos voltar. É isso aí. Meio do mar, olha isso aqui, que espetáculo! Aqui foi gravado Piratas do Caribe. Olha isso, cara, sensacional esse lugar. Essa água. Piscinas naturais aqui, ilha de Saona, olha só, espetáculo. Em alto mar, muita música, todo mundo aí, todo mundo em alto mar. Caiaque em alto mar, olha aí, ó. Vamos lá, o marzão de Punta Cana, espetáculo. Olha só, que beleza, hein?